Audi R8. Olha que monstro. V10. Cara, que carro louco. Tem até câmera de ré, ó. Câmera de rézinha aqui embaixo. Esse já não dá pra ver nada, que a película dele é muito escura. Olha só a saída de escape dele aqui. GoPro deveria passar nessa colmeia aqui. Detalhezinho da lanterna. Bonitinho, ó. Aerofólio em fibra de carbono. Top, né, galera? Motorzinho bem refrigerado. Aí, V10. Lateral aqui nós temos fibra de carbono. Em cima e aqui embaixo. Olha o tamanho dessa roda. Olha o disco de freio. Ventilado. Também uma rodinha pequena aí, aro 20, 305 côncava, né? Que a roda aí faz esse detalhe aqui pra dentro, assim, ó. Assim, em cima. Olha que coisa linda, velho. Estilo aqui da Audi. Que da hora, velho. Olha que louco. Olha que louco. Isso aqui não é carro pra dar na lama, não, ó. Se liga. O para-barro dele aqui por dentro é todo revestido, como se fosse um carpete, cara. Olha só. Filmar aqui pra vocês. Tipo um carpete. É igual da Maserati que eu vi lá no Lobão. Aqui, ó. Tudo do carpete. Que carro pra andar só final de semana, quando não tiver chovendo. Película zona lacrada. Não dá pra ver nada por dentro. Olha só. O tamanho desse disco de freio, velho. Muito grande, cara. Muito grande. Olha só. Aqui já dá pra ver melhor. Olha isso. Aqui, ó, todo revestido em carpete. Tipo um carpete, sei lá. Coisa de louco. Olha o alinhamento desse carro. Retrovisor de fibra de carbono. Na frente. Queria mostrar ele por dentro pra vocês, mas como não pode mexer hoje. Mas outro dia eu vou voltar aqui e vou tentar gravar ele pra vocês. Olha aí. Olha a frente desse carro. Sensorzão de estacionamento frontal. Sensor de estacionamento frontal aqui. Farolzinho revestido em LED. Aí, galera, aqui é o tanque de combustível. Olha só onde é que ele fica. Tipo uma escovada. Que coisa linda, velho. Aerofóliozão de fibra. Me liga.